Mas é o seguinte, eu quero convocar os pedreiros. Não. Todo você que trabalha na construção civil, sai eu fora. vou estar assim, porém, Demais. pra você. Você tem que comprar essa roupa no brechó. Olha essa aqui. Essa aqui é a fogueira. E você vai pegar um pedaço de piso e você vai me dar o seu carro. Eu não quero! Você vai me dar a sua casa. Não! Mas não se esqueça, o fogo tá pagando. Eu preciso de Rapaz, dinheiro que pra ladrão! trabalhar. Rapaz, que mentira é Aí essa? você vai Esse pegar cara é... esses pedaços de piso velho, que eu tô colocando um piso ali, ó, foi o branco de água da câmara. Aí você vai fazer o sacrifício. Mas lembre-se, quero convocar também os políticos, mais uma vez, me deram o pagamento aqui. Policiais, deposite aqui, salarinho aqui.